Fala aí, pessoal, beleza? Galera, eu tava indo levar minha esposa no trabalho. Aí a gente tava passando assim na rua, aí de repente do lado na lixeira assim, eu vi que tinha uma caixa assim, né? Uma caixa no chão assim. Não deu pra identificar muito bem que tipo de caixa que era, mas tinha uma caixa. Aí, né? Até minha esposa viu também, falou assim, ó, uma caixa ali, ó. Aí eu já encostei, né? Falei, vou lá dar uma olhada, ver o que que é. É sempre bom a gente dar uma examinada, né? Tava escuro, um lugar que tinha, a luz do poste tinha queimado, então tava escuro, não dava pra ver. Aí parei pra lá dar uma olhada. E dá uma olhada o que que era. Além, não era uma, era duas. Olha só. Duas caixinhas. Duas caixinhas de som. Só que elas estavam numa situação, galera. Vocês não têm noção. Vocês não têm noção de como estavam essas caixas. E, e hoje nós vamos testar elas. Eu vou mostrar pra vocês como que elas estavam, tá? Agora elas já estão bonitinhas, dá até pra pôr a mão nelas, ó. Mas vocês precisam de ver como é que estavam essas caixas, galera. Vocês não têm noção. Então, acompanha aí que vocês vão ver como é que foi a gente dar uma geral. E nós vamos botar ela pra funcionar, ó. Quem que já tá aqui, ó. Pronto pra fazer ela. Pra ver se esses alto-falantes aí bate bonito, toca bonito, né? Então, acompanha aí que vocês vão ver como é que foi essa. Foi meio nojentinho, mas foi legal. Foi legal. Foi legal. Bora. Galera, então olha aí as caixinhas, olha só. As duas. Que belezinha, não? Olha isso. Gradiente Hi-Fi Fidelity Natural Sound 3 vias. 3 vias. Só que olha a situação. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha aqui. Tem uma espécie de um óleo aqui, galera. Sabe? Tá com bastante teia de aranha, ó, tá vendo? Dá a impressão que é aquelas, sabe quando, ó, tá vendo que foi colocado aqui, ó, eu acho que penduraram elas, tipo, em cima da churrasqueira, alguma coisa assim, sabe? Então tá esse óleo aqui esparramado por toda a caixa. Aí tem essas outras sujeiras aqui. Eu acho que essa sujeira daqui é pena de passarinho. Essa sujeira acho que caiu depois. Acho que esse óleo aqui é da onde elas estavam instaladas. Provavelmente elas estavam fixadas por ganchos. Então a gente vai precisar dar uma boa limpada, né? Que tá grudento. Olha só. Olha como é que tá. Mas tirando essa parte do óleo, considerando que são caixas bem antigas, elas estão boas. Eu acho que a gente consegue limpar, né? É mais fazer uma limpeza. Olha isso aqui, que da hora. Olha a etiquetinha dela. Ó, SL-43, 3 vias. Tem até aqui, ó, número de série, ó. Olha só. Olha aqui. Então tem até a numeração de série. Elas não têm nada falando de potência, mas eu vou fazer o seguinte, eu vou dar uma limpada nelas. Quer ver? Então, galera, eu vou fazer o seguinte, eu vou dar uma limpada e depois a gente volta pra testar, pra ver se tá funcionando. Quer ver, ó, dá até pra tirar aqui a telinha aqui. Ó, quer ver? Onde que é? Aqui, ó. Ô, bonito, hein? Olha, só tem um afundado aqui, ó. Esse aqui não foi afundado e nem esse aqui ainda, não. Tá bem macio. Parece que a bordinha ainda tá aqui. Esse aqui é acho que é um tuitinho. Então, eu vou fazer a limpeza primeiro, tá? E depois a gente volta pra ver como é que tá o funcionamento delas.
Ó. Tem um óleo aqui, olha isso, ó, tá vendo? Essa sujeira aqui é o de menos, ó. Isso aqui é fácil de tirar. O problema é que ela tá com um óleo. Olha isso, ó. Ó. Então esse óleo vai ser mais complicado conseguir tirar ele. Mas acho que dá pra dar um jeito. Devagarzinho a gente vai limpando. Então eu vou limpar ela, depois a gente volta pra ver como é que vai ficar. Galera, olha só. O que eu estou usando é simplesmente detergente e vinagre, tá? Aí, olha só. Olha essa aqui como é que tá. Eu só limpei essa face, depois tem que limpar toda. Mas essa face de cima é a que tá pior. Aqui eu também não limpei ainda, é só aqui pra vocês verem como é que tá. Olha só. Agora olha essa daqui. Olha como tá isso aqui. Ó. Aqui eu já joguei detergente, espalhei e joguei um pouco de vinagre por cima, mas olha isso, ó. Ó. Olha como tá. Olha isso, galera. Quer ver? Ó. Nossa. Tá fedido o bagulho. Mas não dá nada. Eu vou dar um corte no vídeo, vou limpar toda ela. Fazer o mesmo procedimento em tudo. E depois a gente eu já volto para mostrar para vocês como é que ficou. Galera, então olha aí. Olha só. Agora já dá para pôr a mão e não ficar grudado, ó. Ó. Tá aqui. Ó. Por sorte, só esse aqui que tá amassado, ó. Por um milagre. Normalmente sempre tem um xarope que vai lá e tuf, mete o dedo, né? Não é chamado. Mas ó, desses daqui tão legal. E esse aqui foi o único que tava amassado, ó. Então estão todos funcionando bem. O alto-falante tá bem macio. E olha só. Foi só um pouquinho de sujeira. Opa, caiu no chão. Olha a sujeira. Olha a sujeira que tava isso. Mas agora tá limpo. Não tá 100% limpo, mas assim, é o suficiente pra gente poder mexer nela e não ficar tudo grudando a mão, né? E também assim, eu não sei nem se tá funcionando, então vou ficar investindo muito tempo aqui e zelo do Nazir, daqui a pouco não funciona. Então é uma limpeza o suficiente pra gente conseguir manusear ela sem ficar todo melecado e pra gente poder fazer teste, né? E a primeira coisa que eu vou fazer é ver se tem alguma coisa em curto. Se nós temos algum curto-circuito. Ó, essa aqui é essa caixa aqui. Então eu coloquei aqui uma medição de resistência, né? E se ela tiver em curto, ó, ele vai apitar. Então, vamos ver. E apitou. Tá em curto. Não necessariamente, pessoal, tá vendo, ó? 5.6, ela deve ser de 4 ohms, deve ter algum capacitor, algumas coisas ali. Então, tá beleza, ó. 5.6, 5.7, beleza. Se der zero é porque deu zebra, né? Então ela é de, posso considerar, deu 5.7, mas eu posso considerar que ela é de 4 ohms, tá? Vamos ver aqui, mesma coisa, vamos lá. Ó. 5.7, quase 6, né? 5.6, 5.7, quase 6, né? Mas então a gente pode considerar ela como de 4 ohms, né? Então dá para ligar em rádio de carro, dá para ligar em rádio que toca em 8 ohms, né? Não tem problema.
Ah não, em 8 não. Em rádio de 8 não. Porque daí que você vai ligar uma impedância mais baixa, você vai sobrecarregar o rádio, tá? Então assim, para um rádio de carro você pode ligar de boa. Se você tiver um rádio aí que seja para 8 ohms, tem que tomar cuidado, que senão você pode queimar a caixa ou queimar a saída, tá? Caixa de impedância menor num amplificador que tem impedância maior, você pode sobrecarregar ou o alto-falante ou o amplificador, tá? Ou os dois. Então, não está em curto, então eu vou pegar o nosso radinho toca-fita Fiat lá para a gente poder fazer o teste aqui. Eu vou preparar tudo aqui, eu já volto para a gente poder testar ela, beleza? Aguenta aí. Galera, então tá aqui montado o nosso setup, que vai ser usado para teste, uma fonte de computador e o rádio de carro, né? Esse rádio Fiat aqui, que a gente sabe que ele não é Fiat nada, né? Apesar de ter marcado aqui, ó, Fiat, mas ele não é. Eu não vou entrar muito em detalhe do rádio, porque a gente já fez uma super análise, vamos dizer assim, né? A gente já desmontou ele, viu quem são os integrados de saída, a gente viu muita coisa sobre ele, tá? Então, já temos aí uns dois vídeos sobre esse assunto aqui, beleza? As caixas eu não abri, eu só fiz a limpeza, porque não tinha condição nem de você colocar a mão na caixa de tão suja que estava, né? E vamos fazer o teste. Olha só, eu vou usar essa música aqui, tá? Então, caso você queira ver a original aí, ó, é essa a música. E depois eu vou criar alguns shorts, alguns vídeos mais curtos com músicas mais conhecidas, porque tem aquele lance dos direitos autorais, certo? Então tem que colocar uma música meio genérica aqui e torcer para que o YouTube não barre, tá? Vamos lá. Excelente som. A parte de agudo tá tudo, os dois funcionando perfeito. Não adianta aumentar muito o volume, que a captura de som do celular às vezes começa a distorcer. Vou achar outra música. Ó. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah.
No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. É, galera, tá beleza. Tá tranquilo aí, funcionando muito bem. Temos aqui, né, aqui onde estavam os parafusos que colocaram aqui, né, tem uns arrebentados aqui. Aqui senta meio, mas o funcionamento dela tá muito bem. Galera, então você vê que às vezes o que parece ser só lixo, né, ainda funciona muito bem, né. É uma boa surpresa, as duas estão funcionando perfeito, não tem nenhum, não tá raspando, não tá com nenhum problema visível, né. Eu ainda não desmontei a caixa, pretendo, na verdade eu vou pensar ainda o que eu vou fazer com essas caixas ainda. Já sei que estão funcionando, agora estão limpas, eu posso guardar elas e aí futuramente a gente pensa no que fazer. Mas aproveite, vá lá investigar, a hora que você vê alguma coisa, assim, mas vai lá na medinha, não custa nada. Quem sabe? Vá fazer uma caminhada, né? Vai te fazer bem, quem sabe você pode encontrar coisas interessantes. Galera, valeu, falou e até mais.